Viram a vinhetinha? Gostaram da nossa batalha contra os Pous da Copag? É sempre uma luta aí. Bom dia, boa tarde, boa noite, muito bem-vindos ao Zubat's Cave. Como é que vocês estão? Vocês estão bonzinho? Estamos de volta hoje com Máscaras do Crepúsculo, continuando nossa busca por Cramorant, Chansey e Pinsir Art Hair, além de algumas coisas aí para jogar, para implementar, né, para aumentar nosso deck. Lembrando que esse vídeo de hoje é patrocinado pela nossa parceira Freitas TCG. Não se esqueça de conferir. Sempre tem novidades e descontos lá no site. Tem promoção do Dia dos Namorados e tem cupom do canal Zubat5 para descontos de 5% acumulativos. Com os 5% que já tem no Pix ou 12 vezes sem juros no cartão, corra lá, aproveite as promoções e complete sua coleção lá na nossa parceira Freitas. E depois da vinheta a gente vai continuar essa luta pelos Pous. Segura aí. Começando aqui, então vamos lá. Modo Lucky Egg ativado. Vamos continuar nossas buscas pelos Pous de Máscaras do Crepúsculo. Lembrando mais uma vez que esses produtos foram enviados pela Freitas TCG, parceira de longa data aqui do canal. Então não se esqueça de duas coisas muito importantes: primeiro, de se inscrever, ativar as notificações e dar like nesse vídeo; segundo, que tem cupom ZUBAT5 para compras lá no site. Além, claro, 12 vezes sem juros, 5% de desconto no Pix. Muitas facilidades aí para você adquirir seus produtos de Máscaras do Crepúsculo. O restinho do kit, agora a Copag não manda mais nem um saquinho nesse trem. Manda tudo solto. E é isso mesmo, se você quiser... é o que tem. Vamos lá. Kit pré-release. Vamos dar um bisu aqui no kit pré-release. Tem esse livretinho aqui. E é horrível mexer com luvas. E para você marcar sua coleção, né? Ver todas as artes que você tem. Para você que quer fazer um Master Set, deckzinho de pré-release do Infernape. Vamos abrir aqui para ver o que, que tem, porque eu não joguei o pré-release dessa coleção. Então, sendo bem sincero, não sei o que, que pode vir. Sei que vem um código aí para vocês. A carta de pré-release, né? A promo de pré-release do Infernape. Temos uns Fezandipitid, Flabebe, Flowet, Florges, Chinchar, Monferno, Infernape, Okidogi, Tatsugiri. Temos o Gandhi aqui, o zelador. Drita, Noemia, o Jovem, o Centro Comunitário, Bola de Ninho, Grande Bola, Skate de Resgate, Doce Raro, duas Energias Luminosas, Energias de Fogo, Psíquicas e de Fight! E bora lá! Aqui tem 8 boosters, aqui tem 20? É isso? 20? É 20. Então vamos abrir um desse e um desse.
e bora lá ver o que que a gente tira. Começando Ah, eu vou tirar essas luvas. Perdi a paciência já. Dá não. Pra abrir booster não dá não. Vou usar isso aqui só pra mexer com carta rara. Senão o vídeo vai levar 3 anos. Bora lá. Códigozinho. Ninetales, Nosepass, Flawett, Sandslash, Palafin que vira herói, Sinistra. Lembrando que procuramos Pinsir, Chansey e Cramorant. Mas veio por enquanto Clefairy, Poliwag, Aron, Morphico, Sandslash, Poliwrath de Reverse e códigozinho pra vocês. Quem será que vai ganhar essa batalha? Será que a gente tira alguma coisa pra release? Uma coisa boa! Códigozinho pra vocês. Tangela, Crowdant, Lucian, Frozless, que promete jogar muito. Opa! Nossa, primeira ultra rara, uma Blissey EX, deckzinho chato de controle, também vai jogar muito. Tem bastante coisa nessa coleção aqui que vai jogar bastante, viu? Fica a dica. Começando com código. Arrumando a pilha, Chansey, Sandygast, Dracloak, outro deck que vai jogar muito, Slurpuff, Milotic e uma flauta de acompanhamento. Yep. Códigozinho, Vulpix, Hawlucha, Moira, Tangrowth, um Chandelier Foil, Energia do Sacrifício. Bora lá, bora lá. 20 pacotinhos da sorte. E pra mais, dar mais sorte ainda, escorrega o dedo nesse like. Se inscreva e acompanhe aqui o canal. A busca pelas nossas cartas Girafarig, Snorunt, Slugma, Maitiena, Carmine e Varum. Lembrando que lá na Freitas TCG também tem muitos produtos importados. Então, se você quer ser lacrado aí em outros idiomas, lá também tem disponível. Começando com Applin, Shinx, Aggron, Ducklet, Ogerpom Máscara Turquesa, uma energia, acertei. Código, Timbur, Finizinho, Lampent, Oranzo, Dripling, Timbur. Pra você que quer ver esse vídeo aí de uma maneira mais ágil, você pode acelerar aí 2x. Só ver os pulls, curtir a musiquinha de fundo e ser feliz. Assim você conta como visualização aqui pro canal, né? Aumenta o tempo de visualização, se ajuda bastante. E você não fica pulando o vídeo, porque é muito prejudicial pro canal. Opa! Um capuz bruto. E um Cramoranzinho Reverse, esse eu já tenho. Vamos organizar aqui os bulks. Próximo Buster. Começando com Tangrowth, Flabeb, Palafin, Eevee, Alakazam, Foil regular, uma energia e o códigozinho. Hoje os sacrifícios não estão nos trazendo muitos benefícios por enquanto, mas enquanto a esperança, a vida. Porque Frock da Yukamori, Putiena, Suana, energia vai e volta, Tangela,
bora lá, deixe seu like aí para fortalecer, para nos dar sorte nesse pool. Código: Seeking, Emolga, Drita, opa, Girafarig Reverse, Folhas Férreas e Energia. Vamos sacrificar as energias para ver se nos dá sorte. Códigozinho. Ninetales, Nosepass, Hivavroom, Snorunt, Chinlu e Energia. Opa! Abriu alguma coisa diferenciada ali, códigozinho. Vamos lá, Zubateira. Nos dê sorte. Floet, Poltergeist, Corpash, Hariados, Chef e Carimbo da Justiça, que tá jogando demais! Nossa primeira Ace Spec de hoje. E se Arceus ajudar, será a primeira de algumas. Não falo de muitas, porque aí seria muita presunção da minha parte, né? Não sou uma pessoa tão sortuda assim. Vulgo, pessoa virada com o Cubicho pra lua. Chansey, Wattrow, Bellybolt, Florges, Reverse, Chandler e Energia de Pranta, de Foinha. Bora lá, códigozinho. Abra, Varum, Kiran, Tinyu, Enamorus, Energia. Wook, códigozinho. Poliwag, Applin, Spinarak, Glimmora, Pacote e Illumise. Estamos acabando aqui nossa Elite Trainer Box, nossa coleção treinador avançado, um Frogadier, Aipom, ainda tem mais dois Busters. Oranzo, Abrinha, Reverso, coisa linda do pai, Zapdos Foil, Energia e Código. Exatamente nessa ordem. Pacotinho tá meio carregado aqui, será que veio outra hora? Você já teve essa impressão de que às vezes o Buster tá mais pesado? E não vem nada, né? É isso aí. Pantump, Goldor, Kit Caça Inseto, Arcanine de Hisui, Sinistchai e uma Energia. Vamos pro Last Pack Magic da Elite Trainer Box. Elite Trainer Box foi ótimo. Elite Trainer Box, códigozinho. Chimichu, Lyron, Torkoal, Darmanitan, Centro Comunitário e um Ambipom. Então a contagem da Elite Trainer Box foi essa aqui, ó. Vamos ver o pré-release? Eita, o Zubat até caiu. Tomou-lhe um susto. Goldin, Applin, Drita, Folhas Férreas, Reverse, Reverse, um Sinistchai com uma energia de planta. Ó, começou com tudo, hein? Começou com tudo. Oito boosters finais do nosso kit de pré-release. Chinchar, Helioptile, Clefable, Sandshrew, Chandelure, tá vendo que nem mato. Vamos organizar aqui nosso book para não ficar bagunçado. Uno Buster Mass. Código. Sunkern, Venipede, Energia Boomerang, Vulpix, Alakazam, Energia. Vou parar de sacrificar as energias. Que a gente sacrifica no final.
Código, Godinho, Fantump, Eve, Capuz Bruto, Suana, Tangela e só. Mas será o Benedito que não vai vir as cartas que eu quero? Mas que inferno, bicho. Ó o código aí. Watrell, Aron, Lifion, Fione. E, opa, temos um Ogre Pawn Máscara Alicerce X. Ah, já quase igualou a Elite Trainer Box, hein? Será que passa? Será que vai se sobressair o kit de pré-release? Vamos lá. Finizen, Lampent, Palafinho, Heracross, Zapdos e uma energia. Dois pra acabar. Vou deixar aqui o Dragapult. Se você notar um corte brusco aí, é porque eu tive que atender a porta. Girafarig, Snorunt, Slugma, Praça de Festas, Tatsugiri, Heliolisk, Códigozinho e Last Pack Magic novamente. Último código do vídeo, bora lá. Applin, Shinx, Timbur, Morphico, Sandslash, Capacete da Sorte. Falando em Capacete da Sorte, não tivemos tanta sorte, mas tivemos alguns pulls bons. E eu fico com vocês aqui. Até a próxima. Tchau, tchau. Fala tchau, Zubat. É nóis.